tem que lavar sujo de leite, meu amor. Mas ela não gosta de ficar no berço durante a noite, porque eu tô do lado. Saúde, Deus te abençoe com um intestino desse. E aí eu começo a chorar, então eu não vou ficar falando disso. Tá bebendo água, filha? Tá se sentindo seguro, amor? Eu tô. Tá? Oi, gurias, tudo bem? Nosso primeiro dia em casa, então eu quero gravar pra vocês um vlog realzão de como é que tá sendo nossos dias em casa. Nós tivemos alta ontem à tarde do hospital, então ontem à tarde a gente basicamente só se instalou aqui em casa e eu não gravei muito pra vocês. É, então eu vou começar a gravar agora o nosso dia aqui com a minha princesa. É, hoje é sexta-feira. Ela nasceu na terça, então tem 3 dias, né, minha vida? E eu vou postando pra vocês conforme eu for gravando, conforme as coisas forem acontecendo. E não sei se esse vlog vai ser de um dia só ou se vai ser demais, mas a gente vai mostrando nossos dias aí pra vocês. Espero muito, muito, muito que vocês gostem e deem boas-vindas pra Cecília, né, princesa? Tô. Oi, gurias! Hoje a gente vai gravar o meu primeiro banho em casa. Eu não gosto de tomar banho onde eu já dei um escândalo lá na maternidade, porque eu ficava na aguinha, mas agora não gosto mais de aguinha. Eu vou dar um show de novo, já tô até vendo. Vamos tomar um banho, minha princesa, mamãe preparou a banheira. É, eu sei, fala tias, ignora o meu choro, ignora. Tomar banho não é muito comigo, não. E sabemos quando é o primeiro banho, quando o banheiro tá assim, ó. É, tudo bagunçado. Tripé, paninho, mas de tá bom. De tudo um pouco. Bora lá, meu amor. Bora. Vamos tirar a fralda. Pronto. Pronto, pronto. Nossa, tá roxa. Ó, primeiro vamos lavar um olhinho. Um olhinho. Outro olhinho, meu amor. Outro olhinho. O rostinho, sim, tem que lavar sujo de leite, meu amor. É, a mãe colocou a banheira ao contrário, mas tá bom? A gente achou que era assim. É. É. Mamãe pediu pra mudar os 45 do segundo tempo. A mamãe pediu pra mudar, achei que ia ficar melhor, mas não ficou. Ai, meu Deus, meu rosto. Ai, essa mãe, olha, parece que nunca deu banho no recém-nascido. E vamos lá, agora a gente vai começar o nosso dia. Já essa moça acordou tarde, emendou um sonão das 8 da manhã até as 11 da manhã, né, princesa? Emendou um sono gostoso. Diga, meu quartinho ainda não tá pronto, por isso que não teve tour pelo meu quartinho. Mas o que importa é que as coisas que eu preciso já estão aqui. É, princesa, vamos lá, amor, vamos trocar a roupinha, vamos? Pérola tá super interessada em ficar junto. Quer cheirar tudo da Cecília, né, Pérola? Quero cheirar tudo, quero saber de tudo. Quero saber da minha irmã. É, eu sou muito companheira. Tá sempre junto, né? Sim, vamos pegar uma meia pra trocar roupa, vamos. Oh, papai. Papaizinho. Papai, filha, diga, eu não gosto de tocar de roupa. Gente, tá pronta a minha princesa. Tudo fica grande pra ela, gente. Ela é muito pititica. Olha o tamanho. Fica tudo sobrando. Roupinha RN pra ela fica muito grande. Cabe 2 Cecílias dentro, né, minha filha? Piguichinha. Olha assim, mãe. Eu não aguento essa princesa. Eu não aguento. Anjinho. Ó. Gente, eu achei que eu fosse conseguir gravar esse vlog com mais frequência, mas não tá dando. Agora já é depois do almoço, mas é que aquela hora que eu gravei pra vocês era 11 horas. A Bonita tá mamando. A Cecília, ela dorme no ninho, no berço, o dia inteiro. O dia inteiro. Ela só come
só dorme e acorda pra mamar. Dorme e acorda pra mamar. Então, assim, ela não dá trabalho nenhum, gente. Nenhum. Sério. É uma bênção, assim, um anjinho. Só que à noite, ela não gosta de ficar no... tipo, longe, assim. Eu não sei se... que de dia eu não fico deitada com ela, né? De dia ela fica no bercinho e eu faço o que tem que fazer. Mas à noite, como eu tô do ladinho dela na cama, tipo, eu coloco o bercinho aqui, a gente tem esse bercinho acoplado aqui, ó, tá vendo? Então eu coloco o bercinho acoplado e coloco o ninho dentro, pra ficar fácil pra ela e pertinho de nós, né? Então aqui a cama. Eu não sei se ela sente meu cheiro, ou o cheiro do peito, ou o quê, mas ela não gosta de ficar no berço durante a noite, porque eu tô do lado. Aí ela quer ficar comigo, ela quer ficar no peito, quer ficar no colo. Aí essa noite eu coloquei o ninho em cima da cama e coloquei ela dormindo no ninho, tipo, mais pertinho de mim, assim. Mas durante o dia, ela emenda sonecas de 3 em 3 horas, assim, ela só acorda pra mamar, real. Que nem agora são 2h10. Eu tinha dado mamar pra ela às 11 e pouquinho, então às 11, aí é meio-dia. 3 horas, né, bem certinho. E ela é muito regradinha, assim, a cada 3 horas ela chama pra mamar. Mas ainda não desceu, assim, meu leite ainda e tal. É, hoje ela já tem 3 dias de vida e tô esperando descer, mas, assim, tudo certo. Hoje também ela começou a pegar mais o peito. Ontem de manhã foi a primeira vez que ela pegou. Aí hoje ela já pegou mais ainda. Fiquei bem feliz, né, filhotinha? Só que ela mama e capota. Mama e capota. Que foi o que a Helene ensinou, né, a consultora. E ela começa... ixi, largou o peito, a mamãe tem que ajudar na pega. Ela capota, gente. Ela mama 10 minutos e apaga de sono. Aí hoje acho que eu vou aproveitar pra dar uma dormidinha com ela também, viu? Agora é tarde aqui, já que à noite eu sei que eu acordo mais vezes. Acho que agora eu vou aproveitar pra dar uma dormidinha. Gente, e essa princesa capotada aqui no meu peito? Quem é que tem coragem de colocar ali no ninho pra eu dormir junto com ela? E aproveitar que ela tá dormindo pra dormir junto? A mãe, ela... olha o tamanho das olheiras. Mas a mãe, ela é uma pessoa que ela não sabe aproveitar as oportunidades que a vida dá. Não sabe. Eu devia estar dormindo? Devia. Igual aquele dia na maternidade, que eu falei pra vocês que eu ia dormir, tirar um cochilo. Assim, ó. Quando você pode, você não quer. Porque você quer ficar o quê? Cheirando a cria. Entendeu? Gente, o cheiro de recém-nascido é o melhor cheiro do mundo. Não é perfume, não é fragrância. É cheiro de neném. É o melhor cheiro do universo. Meu Deus, não tem nada melhor. Não tem nada melhor, nada melhor, nada melhor. Não existe nada melhor do que o cheiro deles. Do que eles. Meu Deus, eu falei que eu trocaria a minha vida inteira pelos 3 dias que a gente passou com ela. De tamanho amor, né, princesa? Você revolucionou a vida da mamãe e do papai. Não tem explicação pra um trenzinho desse, não, gente. Não tem explicação. Mas agora eu vou tentar aproveitar dos privilégios que a vida me dá, que é dormir um sono enquanto ela tá dormindo também. Gente, olha quem tá aqui mimindo ainda. Gente, um pouco ela dorme, um pouco ela acorda. Aí troquei a fraldinha, dei mamar, dormiu de novo, capotou. Aí peguei no colo, não quis deixar lá no quarto. Capotada com a mamãezinha, oi. Parece um pacotinho, gente, um pacotinho de amor. O Bruno tem que sair de casa agora. Eu queria tomar banho e me ajeitar. Mas ele tem que sair de casa, então, mesmo que ela tá dormindo, eu prefiro não ir. Depois que eu der o banho nela, ela dormiu soninho noturno, aí eu consigo tomar banho também e o Bruno volta rapidinho. Né, princesa? Agora a gente vai caminhar um pouquinho pela casa, dar uma despertada. É, daqui a pouco já é hora de dormir teu sono e você tá aqui emendando um no outro. Ai, gente, que pincheja. Quem é que acordou? Procurando o TT pra dormir de novo, hein? Quem é que acordou? Hein? Olha que olho lindo. Pra quem fala que não vê Cecília de olho aberto, diga meu olho é lindo. É, a cor ainda tá indefinida, a gente não sabe qual vai ser a cor do meu olhinho. Meu Deus do céu, minha filha! Estreando no seu próprio vlog. Saúde, Deus te abençoe com o intestino desse. A carinha dela. Gente, vocês não fazem ideia do que chegou aqui em casa.
Tô com essa cara de choro porque eu tava chorando mesmo. Eu tô muito nessa de me emocionar por qualquer coisa. Eu fico olhando pra Cecília, eu choro, mas assim, é um choro de alegria, de gratidão a Deus, de reconhecer nela o meu sonho realizado, sabe? E aí agora chegou um arranjo lindo que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho, porque a Neneca tá aqui dormindo, capotada. Um arranjo de balões, coisa mais maravilhosa do mundo, dos nossos amigos lá de Natal, do Ben, da Axa e da Zoé. É, sem condição, o carinho deles, sabe? Então, amiga, muito obrigada, você me fez chorar, real, assim. É, tô esperando o Bruno chegar, que eu quero mostrar pra vocês depois que... Quero gravar, né, depois que o Bruno vê também, ele saiu agora. Mas, eu tô aqui toda boba, sabe? Cada pouco, assim, eu choro. Cada pouco não, mas tipo, umas duas vezes por dia, assim, eu me pego chorando. Mas não no sentido, assim, de chorar e não saber o motivo, coisa assim. Eu choro de emoção, né? É, ontem uma amiga minha perguntou se o amor nasce junto com o filho. E aí eu comecei a chorar e eu falei, cara, eu trocaria a minha vida inteira pelos 3 dias que a gente viveu até hoje, até agora. Tipo, a gente só tem 3 dias juntas e eu já trocaria minha vida inteira pelos 3 dias que eu tenho com ela. E aí eu começo a chorar, então eu não vou ficar falando disso. Mas é uma emoção muito, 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 muito especial, muito, muito importante pra mim, sabe? Eu tô aqui esperando o papai voltar, eu vou dar banho nela, mas tô esperando o Bruno voltar, enquanto isso eu deixo ela dormir, né, princesa? Já é umas 7 e pouco da noite, eu já queria ter começado a rotininha dela, porque eu quero fazer uma rotina, né, sempre na mesma sequência, no mesmo horário. Mas o papai saiu e eu quero que ele participe do banho junto, então a gente tá esperando. E seguimos aqui, gente. Como eu falei, esse vlog ele tá sendo realzão, assim. Então, não tô fazendo muitas coisas diferentes, mas é porque eu só estou em função de Cecília. E é a maior alegria da minha vida, eu não trocaria esses dias por nada no mundo. Oh, o papai chegou! Escuta, o papai chegou, filha! Vamos lá falar com o papaizinho? Vamos? Papai chegou! Quem tá tomando banho com o papai? Banho com o papaizinho! Tá bebendo água, filha? Tá se sentindo seguro, amor? Eu tô! Tá? Queixinho. Banho gostoso, filha. Banho gostoso com o papai, amor. Deve fazer uma trança nesse cabelo. Já tá querendo roubar? Oi, amores! Hoje já é outro dia. Ontem eu encerrei esse vídeo, a hora que eu fui mostrar pra vocês o arranjo que chegou aqui em casa. Só que acabou a bateria da câmera, acabei esquecendo de mostrar. E aí hoje, já é outro dia. Vocês vão ver que é outro dia porque eu tô com outro pijama. Agora vai ser assim, revezamento de pijama. Já vou mostrar pra vocês o arranjo que eu falei que chegou, que eu amei muito. Mas agora eu vou desfazer a mala maternidade da Cecília pra colocar as roupinhas, lavar e coisa assim, né? A gente teve alta ontem do hospital, então agora eu vou abrir as coisas e tal. O pessoal hoje também veio finalizar algumas coisas do quartinho, mas ainda não vou dar muito spoiler não. Já tô dando da parede, mas fica... deixa abaixo. E aí eu vou agora então só separar as coisinhas dela que precisa lavar pra colocar na máquina e já deixar tudo limpinho de novo. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Sem condições pra esse arranjo. Olha que coisa mais linda. Parabéns, Tamiê e Bruno. Imagina o tanto que eu chorei quando eu vi isso aqui chegando aqui em casa, gente. Que coisa mais linda. Um urso. E seja bem-vinda, Cecília. Ai, não aguento. Meu Deus, coisa mais linda. Aí você entrega um negócio desse pra puérpera, qual a chance de não chorar todas as lágrimas que tem no corpo? Amores, eu vim me despedir de vocês, porque eu quero começar um novo vlog hoje. Então, ao invés de fazer
tipo, uma semana de vídeos, assim, em um vídeo só. Aí eu quero fazer dividido em partes, que eu acho que vai ser melhor. Cecilinha tá aqui, deitadinha, dormindo, pendurada na mamãe. Mas eu vou me despedir de vocês. Esse vlog foi praticamente, né, de 2 dias, que foi sexta e sábado. Então, hoje já é domingo, mas quero começar outro vlog pra vocês. Porque eu quero muito, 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 muito ter todos os dias que eu puder da Cecília registrado. Então, quero gravar muito vídeo, quero gravar muito vlog. E... ai, o coração enche de amor, gente. Sério, não tem explicação, assim. A gente tá no... 5º dia da Cecília, né? Ela nasceu terça, hoje é domingo. E, meu Deus, parece que assim já passou muito tempo. Eu quero congelar os minutos com ela, sabe? É muito louco isso. Mas vou encerrar o vlog por aqui pra começar outro pra vocês. Espero que tenham gostado de acompanhar nossos primeiros dias em casa. Eu fui gravando conforme deu, não gravei direto, porque também, né, correria aqui. A gente ainda tá se descobrindo, a gente tá se conhecendo, ajustando uma rotina que seja bom pra todo mundo. Mas eu vou continuar gravando conforme der, porque eu quero ter tudo, tudo, tudo registrado. Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!